Cê tá doido? É disso que nós gostamos. Então deixa o like, curte, comenta e compartilha com os amigos que eu sei que vai gostar. Wagner já tô na área. Se inscreve aqui embaixo também pra não perder nenhum vídeo. E ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo também. Partido ao play, rapaziada. Vem com o pai. Não pode apaixonar. Sozinho dois vezes. Já comi de xereco. Já comi de xereco. Cê tá doido? Esquece, fi, esquece.